Hoje vamos falar sobre o Garmin Forerunner 745, perceber quais é que são as características principais, qual é a minha conclusão sobre este equipamento e também enquadrá-lo dentro da gama Forerunner para perceber qual é que faz mais sentido para ti. Se já acompanhas este canal, sabes que eu já testei o modelo anterior, mas se quiseres acompanhar tudo aquilo que eu faço aqui, não te esqueças de subscrever. O 745 é um equipamento com GPS Premium, focado para corredores, mas também para triatletas. Tem ainda uma excelente capacidade de análise. É um equipamento com um design interessante, muito leve, apenas 47 gramas, tem ainda a capacidade de ser à prova d'água e é protegido com Gorilla Glass, o que garante aqui uma maior resistência. Em termos de bateria, é um equipamento razoável, dá para 7 dias em modo smartwatch, mas se estiveres numa prova em modo GPS, ele vai aguentar 16 horas, ou se ligares o Ultra Track Mode, ele vai aguentar 21 horas. Para além das funcionalidades normais que qualquer relógio tem, vou-te apresentar aquelas que são as 10 principais deste equipamento. E o primeiro ponto está relacionado com a monitorização da saúde, onde tens o ritmo cardíaco com informação e podes receber alertas, tens a taxa de respiração, o body battery, o nível de stress, depois tem o registro do sono, mas aqui um componente muito mais avançado que os outros equipamentos, tens ainda a informação sobre a hidratação e o ciclo menstrual. O segundo ponto está relacionado com a quantidade de sensores que ele tem, e aqui obviamente tens os sistemas de localização, o GPS, o GLONASS, o Galileu, mas depois também tens o monitor de ritmo cardíaco, o altímetro, tens a bússola, o giroscópio, o acelerómetro, o termómetro e a aclimatação por oxímetro de pulso. Portanto, neste componente é muito completo. Depois, as funcionalidades inteligentes diárias. Claro que aqui faz uma boa ligação com o telefone, tens tudo o que acaba por acontecer no telefone, ele partilha e tens as notificações, tens a capacidade de responder a mensagens, tens esses talhos todos contigo, ainda a possibilidade de controlar a música e ainda podes armazenar músicas neste equipamento. Tens o Garmin Pay, que te ajuda a fazer pagamentos, mas aqui deixa-me já dizer-te que tens de ter algum cuidado, pois ele pode não funcionar em todos os países, por exemplo, em Portugal funciona, mas apenas com um banco, portanto, tens de visitar essa informação e perceber se é compatível ou se pelo menos está disponível no teu país. Depois tem a funcionalidade de monitorização de segurança e tática. Já agora, em relação à segurança, basicamente é a possibilidade de parametrizares o número e, em caso de alguma emergência, ele vai contactar, obviamente, esse contacto que previamente selecionaste. Depois, a funcionalidade de monitorização de ginásio e de utilização de equipamentos fitness. Obviamente que aqui tens a informação sobre os passos que dás, os andares que sobes, o exercício que vais fazendo ao longo do dia, mas é muito interessante utilizares este equipamento no ginásio, pois não só ele vai permitir trabalhar a força, mas também o cardio, se quiseres fazer isso, e tem a contagem automática de repetições, o que permite ainda uma maior informação que podes guardar diretamente no teu equipamento e observar mais tarde na aplicação. Depois, a funcionalidade de treino e análise, e aqui, muito sinceramente, é dos equipamentos mais completos que eu verifiquei, pois ele faz uma boa comunhão entre todos os sensores e permite organizar na aplicação toda a informação em detalhe e perceberes e analisares ponto a ponto todo o impacto que tem o teu exercício, o teu sono, a hidratação, portanto, tudo isso vai ser contabilizado para poder fornecer dados mais ricos e, como te disse, eram os equipamentos mais completos e com esta utilização muito boa de dados para te permitir ter uma estatística. Depois, a funcionalidade de corrida. E claro que tens todos os detalhes que precisas sobre a cadência, tens inclusive o Pace Pro, tens todas as informações que precisas no momento em que estás a correr, com uma visibilidade incrível, tanto dia como à noite. Os dados que estão no ecrã acabam por ser muito completos também. Deixa-me dizer-te que aqui é também dos equipamentos mais preparados para quem faz a prática de atletismo. O próximo ponto está relacionado com o ciclismo, onde tens também aqui os dados suficientes. Se tiveres uma banda, ele acaba por fornecer mais indicações, mas mesmo assim tens um equipamento muito completo. Em relação à natação, tens ainda também uma capacidade muito boa, não só de recolher dados na piscina, mas também em águas abertas, portanto tens essa funcionalidade. Portanto, tem isso também em consideração e, obviamente, a função de triatlo, que ele basicamente faz a junção das três modalidades sem teres de mudar de exercício e é realmente isso também um dos fatores diferenciadores deste relógio GPS. E, por fim, a funcionalidade de monitorização para crianças, que, na verdade, o que vai é permitir dar aqui mais algumas informações e ter um tracking de modo a que protejas todos aqueles que estão mais próximos de ti. Como já deves ter reparado, o 745 é um equipamento da gama Forerunner, onde já existem outros equipamentos, nomeadamente o 45, o 245, 645, 745 agora e o 945. Mas, na verdade, qual é que é aqui a grande diferença e qual é que fará mais sentido para ti? Vou dar a minha opinião. Tens aqui o 45, que na minha opinião acaba por ser um equipamento muito sólido, com todos os talhos que precisamos, tem aquele handicap de não fazer o registro da natação, mas todos os outros faz e fornece os dados que precisamos. Depois, o 245, uma excelente relação qualidade-preço, para quem corre, acho que é um equipamento ultra indicado, focado completamente na corrida. Depois, 645,
por acaso é o que eu utilizo e é um equipamento que eu diria que é uma entrada de gama para aquelas pessoas que correm na rua, mas também querem começar a fazer trail, visto a ter altímetro. Depois vamos passar para o 945, que é o equipamento mais completo da gama, mais abrangente, com informação de mapas. Portanto, onde é que está aqui a grande diferença? Eu diria que o 745 acaba por ser um pouco superior que o 245 e faz sentido para quem faz triatlo. Agora, não tem a funcionalidade dos mapas, que acaba por ser esse um ponto muito diferente comparativamente com o 945. Eu diria para aquela pessoa que quer fazer triatlo, mas que não faz sentido ter aquele extra, que na verdade são a informação dos mapas e que há algumas outras pequenas diferenças, mas nada muito relevante, que acabam por fazer a diferença e acabas por ter um equipamento de um valor um pouco mais baixo. Agora, a tua questão pode ser, mas eu tenho o equipamento anterior, faz sentido fazer uma troca? Novamente, eu acho que é um equipamento muito completo, o 735 acaba por ter todas as funcionalidades que são necessárias para a prática deste tipo de exercício. Muito sinceramente, eu não optava já por uma troca, deixava ver, ou pelo menos por os valores que são aplicados atualmente, acho que faz mais sentido aguentar. Um dos detalhes que eu acho mesmo fantástico neste equipamento é a capacidade que ele tem de te ajudar nos treinos e te vai dar dicas cada vez mais para conseguires aumentar a tua performance, e se o teu objetivo é correr mais distância e menos tempo, ele vai optimizar para adaptar para tudo aquilo que tu precisas e focar naquilo que é o teu objetivo principal. Agora podes-te perguntar, mas faz sentido optar por o 745 que não tem mapas, comparativamente com o 945 que acaba por ter mais algumas diferenças comparativamente com este equipamento, e não há assim uma diferença gigante em termos de valor que vais ter de pagar por eles? Eu gosto de ter mais opções. Muito sinceramente, se fosse eu a escolher, eu optaria por o 945, porque realmente ter a questão dos mapas é um ponto que eu valorizo, mas obviamente nem toda a gente valoriza este dado. Portanto, tem isso em consideração, há aqui algumas diferenças e o valor pode não ser assim tão significativo e ficas com um equipamento mais completo. E tens, claro, também o Fenix 6, que acaba por ser um equipamento que na versão base tem valores aproximados. Portanto, analisa bem e tem isso em consideração. Deixa-me dizer-te, se tiveres alguma questão sobre esse ponto, coloca aqui nos comentários ou contacta-me através de Instagram, que eu irei ajudar sempre que possível. Tens aqui na descrição links individuais para cada equipamento que eu estive a falar. Contudo, se tiveres ainda assim alguma questão sobre qual é que faz mais sentido para ti, eu vou-te recomendar que vejas o guia que está aqui em cima, que está relacionado com a seleção do relógio GPS, consoante o teu tipo de perfil e o teu objetivo, para que faças uma escolha mais acertada. E o grande objetivo é que não tenhas de despender muito dinheiro para um equipamento com funções que acabas por não utilizar e não focadas no teu objetivo. Portanto, deixa-me só dizer-te que todas as semanas tens aqui um novo vídeo sobre tecnologia. Se quiseres, subscreve. Alguma informação, entra em contacto comigo. Desejo-te bons treinos, boas provas, faz exercício e encontro-te por aí para um próximo vídeo. Até à próxima!